Você já parou para contemplar a complexidade de um ser cuja existência desafia as fronteiras entre o mito e a realidade? Bem, prepare-se para mergulhar nas profundezas da lenda de Kurama, a temida Nove Caudas, uma figura tão icônica quanto enigmática no universo Naruto. Desde os primórdios, quando o sábio lendário Agoromo Otsutsuki dividiu o chakra do poderoso Dez Caudas, Kurama emergiu como uma das nove bijus, entidades de poder descomunal que vagavam pela Terra. No entanto, ao contrário de seus irmãos, Kurama carregava um fardo único. Um ódio profundo pela humanidade, forjado por séculos de perseguição e subjugação. Imagine uma criatura titânica, cujo pelo flamejante reluz com a intensidade de um sol poente, e cujos olhos vermelhos faíscam com uma inteligência antiga e implacável. Kurama não era apenas uma força da natureza descontrolada. Ela era a encarnação viva do ressentimento, um lembrete sombrio dos perigos de permitir que o medo e a desconfiança prevaleçam sobre a compreensão mútua. Ao longo de sua existência, Kurama foi encarcerada, selada e explorada como uma arma de guerra, passando de hospedeiro em hospedeiro, cada um tentando domar seu poder indomável. Mas mesmo quando acorrentada, a chama de sua determinação ardia intensamente, alimentada pelo desejo de se libertar das amarras da humanidade. Foi apenas quando encontrou Naruto Uzumaki, um jovem shinobi cujo coração estava repleto de compaixão e determinação, que Kurama começou a questionar suas próprias crenças enraizadas. Através de uma jornada épica, repleta de desafios e sacrifícios, Naruto mostrou a Kurama que o ódio não era o único caminho, e que até mesmo as criaturas mais temidas podiam encontrar redenção nos laços da amizade. Passo a passo, Kurama foi testemunha do poder transformador do amor e da perseverança de Naruto, assistindo enquanto ele superava obstáculos aparentemente intransponíveis e desafiava as expectativas de todos ao seu redor. E, em um ato de sacrifício supremo, Kurama ofereceu sua própria essência, selando um vínculo inabalável entre eles. Mas a jornada de Kurama não terminou aí. Mesmo depois de perder grande parte de seu poder e sua identidade como uma besta da calamidade, ela continuou a caminhar ao lado de Naruto, oferecendo sua sabedoria e força quando necessário. Pois, no final, Kurama havia aprendido uma lição crucial. O verdadeiro poder não reside apenas na força bruta, mas na capacidade de inspirar e transformar os corações daqueles ao seu redor. Conforme acompanhamos as aventuras de Kurama e Naruto, somos lembrados de que até mesmo os seres mais improváveis podem superar o ódio e o ressentimento, e que a chave para a redenção muitas vezes reside na capacidade de abraçar a compaixão e a empatia. É uma jornada que transcende os limites do mito e da lenda, oferecendo uma lição atemporal sobre a natureza humana e a capacidade de encontrar beleza mesmo nas criaturas mais improváveis. Pergunta final: quais segredos ainda aguardam para serem desvendados nas profundezas da jornada de Kurama? O que mais essa criatura lendária tem a nos ensinar sobre a superação do ódio e a construção de laços duradouros, mesmo diante das adversidades mais sombrias?